nosso professor e psicólogo do Bertone. Tá uma barulheira, né, Maicon? Oh, muito bom, demais, bom, né? Bom demais. A importância de eventos como esse para essa garotada. Ah, com certeza, Luciano. É um momento de muita interação social. A gente sabe que o esporte acaba unindo. As pessoas saem daqui mais amigas, conhecem outras pessoas. Então a gente tem as outras unidades, o pessoal conversa, compartilha. Tem o momento da competição mesmo. Mas acima de tudo, o respeito, a amizade, a colaboração. É um momento de muita festa, muita alegria. E você pode ver aí que todo mundo está participando bem. Esses jogos, com certeza, vão ficar nas melhores lembranças deles quando eles chegarem na nossa idade. Na minha, na sua. Com certeza. São coisas que ficam, né? Uma memória afetiva, a gente diz, e que a gente carrega para a vida inteira, né? São momentos diferentes da sala de aula, então faz parte, é muito importante. E a gente procura priorizar esses momentos também. É um dia dedicado para isso. Então, família também está aqui. Olha só como é importante, né? Amigos, outras pessoas que vêm assistir, torcer. E aí o pessoal, né, que já treinou antecipadamente, é toda uma preparação para chegar nesse momento aí e dar um show, né? Semana intensa que começou no sábado com o Dia da Família. Hoje os jogos do Bertone, sensacional tudo isso aqui. Exatamente, Luciano. A gente sempre promovendo algo diferente para os nossos alunos, né? E essa semana aí um pouco movimentada. No sábado a gente teve Dia da Família e hoje na quarta-feira, dia 20, estamos aqui recebendo as demais unidades da Rede Bertone para contemplar a quarta edição dos jogos Interberts. Jogos que começou de forma tímida algum tempo atrás e hoje leva uma proporção aí com várias modalidades envolvidas e com a empolgação que a gente está presenciando hoje com esses jovens, né? Então, uma manhã e uma tarde hoje, um dia inteiro de muita alegria. Modalidades envolvendo futsal, vôlei, handebol, basquetebol, tênis de mesa, xadrez, atletismo e vôlei de areia. Então, a cada ano a gente tem ampliado a participação. E a gente nota como eles se empolgam para isso, né? Soubemos até que teve atleta que dormiu de uniforme aí para estar aqui hoje. Imagina, falava com o Maicon agora, isso aqui vai ficar para lembrança deles para a vida inteira, né? Com toda certeza, né? Isso fica marcado para eles. E sem falar na questão do esporte, como ele faz o adolescente pensar de uma outra forma, envolve a questão de disciplina a respeito, a questão física, né, de saúde. Então, a gente é muito feliz de poder realizar um evento como esse e sediar em Medianeira, recebendo as unidades do Cidade Leste, no Paraguai, e as outras duas unidades de Foz do Iguaçu. Quantos atletas hoje? Hoje nós temos aqui mais de 250 atletas envolvidos em todas essas modalidades citadas.
Bertone. Eu costumo conversar muito com o Tom sobre diferenciais do Bertone, sobre por que eu escolhi o Bertone para ser o colégio dos meus filhos. E esse aqui é mais um exemplo hoje que a gente está tendo, né? Esse é um grande exemplo. Para os nossos alunos maiores, que a gente chama de Fundamental 2 e Ensino Médio, é o dia mais esperado do ano. A ansiedade tomou conta nesses últimos dias. É um momento de muita diversão, interação, e é um grande evento muito esperado por todos. Na nossa época, a sua época mais pertinha agora, a minha é muito mais distante, mas as melhores lembranças que a gente tem da época da escola e do colégio são dos jogos. Exatamente, são os jogos. Para os alunos que vêm de outra cidade, sair da cidade, né, disputar numa cidade vizinha, essa questão do transporte, né, essa interação, conhecer os amigos, eles fazem amizade que levam para anos com os alunos de outras escolas, e boas lembranças ficarão.